No vídeo de hoje vou falar sobre um assunto polêmico que é bater pelas costas. Não estou incitando ninguém a nada, não estou dizendo para você fazer nada, mas caso um dia você esteja em perigo, precise reagir, faça do jeito certo. Bora pro vídeo. Sou Marco Gimenez, aqui do Núcleo Dharma de Ribeirão Preto, e primeiro, se você resolver agir ou reagir, só você é responsável por isso. Se você resolver não agir e não reagir, só você é responsável por isso. Reforçando, estou dando ferramentas para a sua proteção e de sua família. Sim, o melhor caminho é não haver confronto, porém, às vezes, isso se torna inevitável. Agora, vamos relembrar que duelinho não, a vida não é ringue, invasor, agressor e afins só agem se acreditarem estar em grande vantagem. Seja por vantagem física, tamanho, número de atacantes ou arma. Maldade está na regra, mão limpa é coisa de ringue, filme ou de conversa entre valentões. Vou falar onde e com o que bater. O quando e a estratégia para isso é um assunto bem mais longo. Um monte de gente fala de uns ataques tipo forças especiais e pega o cara e fura e faz não sei o quê. Por experiência e estudo, experiência de já ter feito uma vez, juntando com a experiência de outras pessoas que conversei, costas é nuca. Tem um vídeo disso. Isso faz desligar o disjuntor rápido. Nuca. Um agarre com estrangulamento numa situação onde há a possibilidade ou às vezes certeza do sujeito ter uma arma ou uma lâmina, melhor não, né? Como bater? Quanto maior o porrete, mais força. Porém, precisa espaço e é melhor sempre estar usando a ponta. Você pode fazer um giro para pegar embalo ou meio giro formando um arco. Com algo desse tamanho, qualquer área superior que você acerte direito com força vai funcionar. Pode bater mais por cima, mais diagonal, procure manter a pontaria. O poder desse porrete compensa pequenos erros de pontaria ou até de execução do movimento. Porrete menor. Para compensar o tamanho, e tamanho faz diferença sim, precisa um pouco mais de força e técnica. Sempre procure acertar com a ponta. Mesma coisa, giros e meio giros. O arremesso da ponta, como eu falei, é o caminho. Bem colocado e com força, nem precisa muita mira. Desse tamanho, um pouquinho mais fácil manusear também. Não tem porrete? Você precisa de algo duro e pesado. Um pezinho, uma pedra, um vaso, um Einstein. Se você está improvisando, mais força e mais técnica são necessárias. Muita pontaria. De preferência, golpe descendente para somar o seu peso. Alguns objetos parecem fáceis e intuitivos, mas não são não. Cuidado no, eu acho que dava, eu acho que consigo. Mesmo sendo pesados ou duros, como não são ferramentas de defesa, provavelmente serão mais desajeitados. Prefiro o básico, que é simples e óbvio. Não pode ter dúvida, não pode titubear. Resolveu fazer, é tudo ou nada. Um potencializador pequeno vai depender muito da sua força, ficando muito parecido com a mão limpa. Ah, prepare-se que você pode ter que dar mais de um golpe se necessário, tá? Agora, a mão limpa precisa força, precisa saber bater. Mão limpa é o último caso. Se for aplicar um soco descendente, primeiro que junta seu peso e ele não resvala, não raspa, mais difícil você errar. Nesse momento, o martelo de mão funciona bem. Se você tem treino, dá pra usar a mão em faca também, mas precisa treinar, tá? De novo, precisa força, muita, e saber bater direito. Se você não experimentar, não treinar, não pensar muito a respeito, não vai sair nada na hora H. Mas se você treina, começa a mentalizar aquilo que você faz para situações mais diretas e de forma mais prática. Aí agora com esse vídeo, o bandido sabe bater. Ele sempre soube. Você está e sempre esteve à mercê. Eu só tô aqui compartilhando com você as ferramentas que o inimigo já possui. Reflete sobre isso antes de encher o saco nos comentários. Gostou, curte, confere se está inscrito. Você pode virar membro para ajudar o canal. Temos o Pix, contato@nucleodharma.com.br.
E tem o botãozinho valeu aí se você quiser me pagar um cafezinho com croissant. Obrigado pela participação e paciência de todos e até o próximo vídeo, gente. Até lá.